Fique agora com o capítulo de hoje de Apocalipse. Ai, meu Deus, cadê o Brian? Nossa, ele sumiu. Ah, tinha esquecido. O Brian tinha ido pra uma festa. Nossa, nem avisou. É, festa da turma dele. Ele tá no terceiro ano, então... É, nossa, aproveitando que a gente já tá aqui na horta, vamos pegar algumas coisas. É, fruta. É. Eu tava pensando agora nas trombetas. Você ouviu aquele barulho quando tava chovendo? Vi. Olha. Ali, ó. Ali, você não tá vendo? Não. Você não tá vendo essa escada aqui, ó? Tô. Nossa, que esquisito. Nunca vi ela aqui. É, eu já tinha visto, só que eu não me toquei. E eu e o Brian achando que aqui era um parquinho. Ai, meu Deus. É porque essa cerca aqui, ó, parecia que era corda. E outra, é, tocou uma trombeta, não tocou? E a outra lá do nosso sonho, será que conta alguma coisa? Será que não foi um sonho? Não sei. Porque eu lembro que eu não dormi. Eu lembro que... É isso! O quê? Desde o começo, quando eu desci com o Brian aqui, que teve o primeiro terremoto, eu lembro que eu estava acordado, bem acordado. Depois, quando a noite estava estranha, não sei se você lembra, a gente foi dormir. A gente dormia e acordava, dormia e acordava. Vai ver, quando nós dormimos, nós começamos a sonhar. E quando a gente acordou? Então, o terremoto foi verdade. A gente dormiu quando chegou na trombeta. Sonhou com barulho. Sim, mas... Ai, abelha. Não, calma. Só não mexer. E outra. Sim. Então, aí quando teve terremoto, o terremoto foi verdade, não foi mentira. Nossa, onde tá uma ventania? Olha. Nossa, tá esfriando, né? Tá no maior calor até agora. Depois mas da chuva. A gente precisa se preocupar com isso, sabe por quê? Porque chegamos no fim do mundo. É, Apocalipse, a gente, é na hora que Deus volta, né? Sim, mas ele pode voltar a qualquer hora. Então... Já teve duas trombetas. Todo mundo falta acha cinco. Que isso é besteira, mas isso não é besteira, é a realidade. É, pior que é. Vamos subir? Tá tudo bem, Grisha? Christian, o que aconteceu? Acorda, Christian, acorda! Christian, você tá bem? Ai, o que aconteceu? O que aconteceu? Você caiu do nada. Ai, você tá zonzo, é? Tô, vai, vamos subir. O que você tem? Eu não sei. Fala. Eu não sei. Nossa, pega a laranja mais pequena. É menor. Menor? Uhum. Ai, quer saber? Vai, vamos subir. Ai, ai, eu tropecei. Nossa, Christian. Ai, não tô bem. Olha. Nossa, tá queimado aqui. Tá, vai, vamos subir. Como é? O que o CD tá fazendo aqui embaixo? Será que eles aqui são alguma coisa? Ah, não deve ter nada. Deve ser só velho. Ei, mas acho que tem alguma coisa que passaram pro CD. Vamos ver. Eu não sei, ele tá arriscado, acho que não pega. Tá bom. Nossa, olha essas folhas caindo. Uhum. Meu Deus. Mariana. Oi. Sai. Vem aqui. Você tá ouvindo esse barulho? Parece de galho quebrando.
Tô. Então. Oxi. Vai ser alguma coisa quebrando. O que é? Ah, não deve ser nada. Vamos subir. Nossa. Hoje... Nossa, agora deu... Cuidado, Mariana! Ai, meu Deus, nossa. Caiu ali. Ai, meu Deus, tem outro! Nossa! É bom a gente subir, aqui tá perigoso. Tá machucado a sua mão? Tá. Eu não consigo mexer. Ai. Ai, ai. Tá, calma, calma. Vamos subir, sei lá. Olha, até minha laranja caiu no chão, foi jogar ela longe, coitada. Ai, você tá preocupada com a laranja? Ai, sim, eu vou comer ela depois, ué. Ai. Ai, que dor. Tá, vai, vamos subir. Eu tô aguentando de dor. Ai, tá. Não exagera, vamos. Continua.